Então, quer ver? Toma. Aqui, ó. Me dá então, me dá. Essa de ignorância então me dá. Me dá meu celular, me dá. Me dá. Jogar ganhão, Emil. Ó, vou te beliscar. Me dá então. Chega. Vai falar, não vai ser não. Me dá meu celular então. Essa você que é isso, né? É, não mesmo. Bom, então aproveita que você encontrou a Dulce. Vão brincar vocês duas e eu e o Cristóvão de dieta. Quando você caiu. Pica-pau, agente secreto. Eu caio direto nos seus braços. Sou agente secreto 001. Ah, eu vou sair agora, me dá, dona? Me dá então, me dá. Pingando todo mês na sua conta. Veja. Me dá, meu celular, me dá. Opa. Tá parando a mão. Estou viajando para de Sabe ele, né? Que é ID, né? Quando descobrir, quando se encontrar, né? Eu susto. Daqui a pouco tem esse velho. Mentira. Yes,
Oi, ele, mamãe! Está tentando comer a minha comida! Desmaia. Agora em vez de presentes a partir de 17,90 com fragrâncias, acessórios. Foi aquele pica-pau. Ele de direção de cabelo vermelho? Diz aquele cavalo. Cavalo? O quê? Cavalo? Ali, estúpido. O que houve com aquele pica-pau? Vai, Do TSE. Para tirar dúvidas e Espere aí, seu paspalhão! Que história é essa de cavucar aqui o meu quintal? de homens com a arca de um morto. Ninguém jamais vai saber onde eu escondi um. Tio Sam! No celular, porque eu pagava R$10 pra chegar no celular. Querendo que